pushing my limits and all the drive that I have. Well, I'm going the distance with you. I didn't know what I had till I knew what was missing. And everything that I dread, well, I built a resistance with you. Catch me when I fall. Time was well spent, that's when I knew that I need to spend my life here with you. Gravity pulls you straight down. Earth from a bird's eye view. You should grow feathers and see this too. When you want to get off the darkest ground, the gravity pulls you straight down. Gente, vocês viram aí, meninas, já amanheci o dia aqui organizando a minha casa, tá, meninas? Não passei pano na casa, mas organizei tudo aqui, ó. O quarto dos meninos tá tudo limpo e organizado. É que ontem eu passei pano, aí hoje eu não passei, tá, gente? É, a minha cozinha também tá toda organizada, meninas. Só tem aqui esses pratinhos pra me lavar. Pra mim fazer o almoço, né? Já preparei essa carne aqui, ó. Já tenho feijão cozinhado. Vou fazer só arroz, salada e suco, meninas. E assar essa carne. Mas aqui tá tudo organizado, gente. Minha sala também, o meu quarto, né? Mostrei a vocês. Lavei o meu banheiro também, gente. Tá aqui todo limpinho. Porque é escuro, tá, meninas? Mas eu já lavei aqui, ó. Tá tudo limpinho. Organizei a minha casa toda. Ó, meninas, e eu também, ó. Coloquei esse tambor de papelão aqui. Que o meu cunhado ia jogar, porque caiu fundo. Coloquei essa taubinha aqui em cima. E coloquei esse arranjinho de flor aqui, né? Quer dizer, arranjo não. Essa flor aqui, essa planta é de verdade, tá, meninas? Aí eu coloquei aqui, ó. O meu quarto também, né? Já organizei, vocês viram aí, né? Tô organizando. Tá tudo limpo, meninas. A minha sala também. Já tá toda organizada aqui, ó. A Yasmin tá ali no computador, meninas.
E eu já limpei aqui a minha varanda também, né? Tá até molhado o chão agora que eu terminei de passar, vocês viram aí, ó. Aproveitei que o meu esposo saiu com o carro, aí eu vim limpar, né? Eu ia lavar, mas só passei o pano mesmo, menina, porque já tá na hora de eu ir buscar o João e o Brian na aulinha que eles estão tendo, aula de. Como é o nome? Aula de reforço, estão estudando de manhã. E agora eu vou buscar eles, menina. E vou. Quando eu chegar, eu vou fazer o almoço. Mas a minha casa, glória a Deus, já tá toda organizada, tá, meninas? Aí eu vou buscar eles agora. Tu vai, Yasmin, comigo? Buscar os meninos? Então fica aí. Ela vai ficar aqui e eu vou buscar eles, tá, meninas? Quando eu chegar, eu gravo mais um pouco pra vocês fazendo o meu almoço, tá, gente? Fecha aí a porta. Pega a sandália. Ó, meninas, já saímos lá com os maridos. Aí quando eu chegar, eu gravo fazendo o meu almoço, tá, gente? Então aqui é a minha rua, ó. Pra vocês verem aí, ó. A rua que eu moro, tá, gente? Aqui é a moto do meu esposo, que ele deixou aqui fora. Então, meninas, depois eu volto. É daqui a pouquinho, tá, gente? Meninas, já cheguei em casa, né? O menino já tá aqui, o João, ó. Aí, meninas, o meu esposo chegou agora do atacadão e trouxe maçã. Deu R$ 6,74. E trouxe esse peito de frango aqui. R$ 11,30. Dois peitos aqui de frango. E trouxe esse papel. Que vem com 2 unidades. Com 2 unidades, só que eu não sei quanto é, que não tem o preço, tá, menina? Que tinha acabado, aí Dez trouxe, ó. reais. Foi R$ 10 que ele falou, ó. Vem 12. Então, meninas, agora eu vou fazer o almoço e vocês me acompanham aí, tá, gente? E nem vou fazer arroz e nem macarrão, porque já tem feito. Eu só vou esquentar no micro-ondas, meninas. Só vou assar a carne e fazer uma saladinha, tá, gente? Boa tarde, meninas. Bom, gente, eu vim terminar o vídeo com vocês e não deu para mim gravar fazendo o almoço, meninas, porque na hora que eu tava fazendo almoço, chegou gente aqui em casa e não deu para mim gravar, tá, meninas? Mas eu vim terminar aqui o vídeo com vocês e responder uma 3 perguntas que uma amiga aí me fez do canal, tá, gente? Que é Rutinha Guimarães. Ela me perguntou se como é que eu reajo em responder os vídeos, né? As perguntas que as pessoas me fazem. Então, eu respondo normal, né? Porque as pessoas me fazem uma pergunta e eu fico muito feliz em poder responder para vocês, tá? Então, é normal. E ela me perguntou também se eu já fiz amizade com alguma inscrita, né? Amizade, amizade a si mesmo, né? De estar tá conversando por WhatsApp, sempre estar tá, assim, entrando na. Em contato com a pessoa, não, só amizade mesmo pelo canal, né? Comentar nos vídeos e elas vêm e comentam no meu. Então, amizade mesmo assim, não, tá, amiga? E também ela me perguntou qual o artesanato que eu gosto mais, né? Eu gosto de todos artesanato, mas o que eu gosto mesmo de fazer é o tapete na tela Garça, né? Eu sei fazer crochê, mas não é. Não sei muito, muito bem não, mas eu faço também, né? Mas o que eu gosto de fazer mesmo é o tapete na tela Garça. E logo, logo eu tô trazendo um vídeo aí, fazendo novamente o tapete para vocês, tá, meninas? Quem me fez essas perguntas, né? Foi a Rutinha Guimarães. Espero ter aí respondido as suas perguntas, tá, amiga? E ela também disse que já fez um tapete lindo, né? Através dos meus vídeos, ela fez um tapete para ela também, de barbante, né? Então, amigas e amigos, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Um beijo enorme no coração de vocês, tá, meninas e meninos? E ó, beijão enorme no coração de vocês. Tchau e até o próximo vídeo, tá, gente?